Esse foi o desfile da reserva, já tô aqui no clima meio de fim do dia, mas amanhã estou de volta inteira e o dia promete. Nós temos do estilista a marca do Marcelo Sommer, temos Ana Salazar, temos FH por Paulo Ratten, temos ainda Jefferson Kulig e Lino Villaventura. Desfile do Lino também sempre muito esperado, sei que vão ter umas cabeças incríveis de acrílico. Vamos aguardar até amanhã aqui no oimoda.com.br. Tchau!